¿Por qué esa iniciativa innovadora? Porque en el mundo existen pocas iniciativas que consigan traer o sector privado, o sector público, o sistema multilateral das Naciones Unidas y a sociedad civil no alrededor de una agenda de desenvolvimento. Los objetivos de desenvolvimento sustentável ten un objetivo, o número 17, que fala precisamente de ampliación de parcerías para desenvolvimento como objetivo de atingir aquellas personas que fican más atrás en la sociedad, los más vulnerables. Lo que acontece es que eso siempre fue enxergado como gol del gobierno, la responsabilidad del Estado diseñar políticas que permitiesen superar esas situaciones de vulnerabilidad y de pobreza. O que esa agenda de uso de esos, los Objetivos de Desenvolvimiento Sustentable, falan, es que sí, efectivamente, es la responsabilidad del gobierno, mas su gobierno también precisa de participación de actores sociales y económicos chave para atingir esos resultados. No final, el desenvolvimiento tiene que ser el resultado de parcerías amplias, abrangentes, inclusivas, que permitan garantir esa sustentabilidad de las políticas públicas. El sector privado puede jugar un papel fundamental en los procesos de desenvolvimiento de los países. De facto, cada vez más tenemos la presencia bien relevante de fundaciones filantrópicas vinculadas al sector privado que juegan un papel muy preponderante en las políticas de desenvolvimiento, en las prioridades de desenvolvimiento internacional. La campaña Ela Decide, su presente y su futuro, tenta colocar as mulleres jovens, no foco da política pública, mas non somente da política pública, realmente, no foco da tomada de decisões en cuanto ao exercicio dos direitos humanos e do desenvolvimento. No momento que unha menina ou unha muller é capaz de decidir libremente, sem pressões, sem discriminação, sem violência, o que ela quer fazer com a sua vida, qual vai ser o projeto de vida para ela. E temos meios para levar à prática esse projeto de vida, a sociedade toda muda. E se nós realmente queremos transformar as sociedades para que sejam essas sociedades inclusivas, equitativas, onde todas e todos tengamos oportunidade, tengamos igualdade de oportunidades para nos desenvolver nessa sociedade, temos que começar com essas meninas, essas mulheres e com a sua capacidade para tomar decisões para o seu presente e para o seu futuro que permitam desenvolver todo esse potencial que elas têm e que lamentavelmente muitas vezes não é possível que seja realizado por culpa de elas não poder exercer os seus direitos sexuais e reprodutivos plenamente. Este é um momento onde uma campanha desta natureza pode tentar influenciar programas políticos, pode tentar colocar, não, esses temas com visibilidade para que sejam trabalhados a partir do novo ciclo político no país. É uma campanha que está começando agora, que durante os próximos 2 meses vai ter um trabalho muito forte nas redes sociais, meios digitais, para tentar gerar uma onda que permita enxergar talvez outros temas e outras possibilidades para colocar essa agenda com visibilidade.